o menino tá faltando, a gente vai pro BH, tá ok? Tá ok, tudo bem. Beleza, a gente pisa rápido. Mochila. Deve ser ela. Marcelo? Quem sou eu? Tudo bom? Joy. Você que é o Marcos, né? Isso eu mesmo, prazer. Prazer, tudo bom? Joy. Olha. Vamos? Tá vindo? E aí, gente, vamos? Ó, oh, partiu o BH? Partiu. Gente, tá com sol, mas tá um friozinho, não fala assim não. É, o vento tá frio, né? O tempo tá estranho hoje. Você ouviu, Fabiano? Ei, Pasquale, porque o andar dessa menina sempre rouba palavras da minha boca. Ei, Aurélio, porque o olhar dessa garota planta versos na minha cabeça oca. Micaelis, então me diga o motivo de tantos adjetivos impulsivos, corrosivos, vocativos, transitivos, possessivos, cedendo por quê? E assim de modo indireto, ela faz desse sujeito um objeto. Ei, Pasquale, porque o andar dessa menina sempre rouba palavras da minha boca. Ei, Aurélio, porque o olhar dessa garota planta versos na minha cabeça oca. Micaelis, então me diga o motivo de tantos adjetivos impulsivos, corrosivos, vocativos, transitivos, possessivos, atrativos, supletivos, sem ter um porquê. E assim de modo indireto, ela faz desse sujeito um objeto. Oi, gente, vocês vão ficar onde, BH? Pode ser na Praça Raul Soares. É, por mim também, de boa, a gente vai ficar lá junto. E você, Marcelo, fica onde?
Marcela. Oi. Ele tá querendo saber onde você vai ficar. Onde vocês vão ficar? Na Praça Raul Soares. Pra mim tá de boa, pode ir por lá mesmo. E aí, Marcos, você acha que demora quanto tempo chegar em BH ainda? Cara, no máximo meia hora, imagina. Meia hora? Ah, tô de boa então. O tempo já mudou, né? Mudou, cara. Tá fazendo... Acho que vai começar a chover daqui a pouco. Parando, essas nuvens estão aí já tem um tempo. É. Cara, mas eu já tô chegando.